Vamos dar uma volta. Ei, dá só uma olhada. Vou ver o que é. Não, não faz isso. Não, tudo bem. Olha, tem alguma coisa na rede. O que é? Distribuição Fox Film do Brasil. Gargântua. Versão brasileira Sigma. Essa aqui. Toma, pai. Não foi isso que eu pedi. Tá legal, errei. Me mata. Brandon, se vai ser o meu assistente, uma coisa que tem que entender é o equipamento. Vem cá. Você tem o que paga, pai. É. Olha, é isso aqui. Tava tentando entender o que está fazendo, mas desisto. Sou o biólogo marinho. Que tal dar uma entrevista? Trabalha no jornal local? Eu sou o jornal local. Paul Bateman. Jack Elway. Este é o meu filho, Brandon. Meu estagiário. Ele quis dizer escravo. Por que veio a Malau? Terremotos. Tem uma verba da Universidade da Califórnia. Me mandaram para cá para checar as atividades sísmicas na vida marinha. Que ótimo. Já estou fazendo um artigo sobre um famoso geólogo australiano que está aqui. Dr. Ralph Hale? Você o conhece? Conheço o trabalho dele. Olha, pode não ser uma boa ideia deixar o Brandon ali. Duas jovens turistas foram arrastadas por uma rede uma noite dessas e se afogaram. Pode ter alguma coisa nadando por aí. Brandon! Brandon, vem cá! Sai daí! Pai! Olha só isso. Não brinca com isso. Joga isso fora. Ai, ai. Caramba. Ui. Me dá isso aqui. Já sei, vai falar. Eu não disse. Não, eu vou dizer antitetânico. Clínica de... Heart. Vai doer um pouco. Doeu? Não. Acho que estou perdendo o jeito. Peça para sua mãe trocar o curativo hoje. Minha mãe morreu. Sinto muito. Tá, tudo bem, eu sei trocar um curativo. Então, quanto é que foi? Assistência médica é grátis em Malau. Vale cada centavo. Bom, se não vamos pagar, que tal um almoço? Fica para outra vez. Ah, tá bom, vamos. Tchau. Há quanto tempo está em Malau? Alguns anos. Eu me formei em Berkeley, em jornalismo. E vim para cá para surfar um pouco antes de começar a trabalhar. E nunca mais fui embora. E ninguém liga por ser americano? Não, adoram os americanos. Graças a nós se livraram dos japoneses. E ainda tem nossa proteção, mas de longe. Tanto que nem sentem o tio Sam fungando no cangote deles. Não existe presença militar aqui. Só uma unidade baseada em Kawa. Bem-vindo. Senta, senta. Temos um excelente peixe hoje. Nelly,
Conta pra eles quem pegou. Bom, a melhor pesca em geral é do Derek. Bem-vindos a Malau. Obrigado. Vocês estão procurando o melhor mergulho em alto mar? É só sair com Derek Lawson e equipe. O Sr. Jack é biólogo marinho. Ah, um homem que conhece os peixes melhor. Crianças, pagam meia. Eu vejo vocês no barco. Estão hospedados em Kala? Não, aqui em Malau. A acomodação aqui é modesta em comparação. É que aqui estão os tremores. A gente quer ficar perto da ação, não é? É. Pensamos diferente aqui. Nossa última ação foi a Segunda Guerra Mundial. Bom, quando quiserem pedir, a Atari pode atender vocês. À vontade. Obrigado, Manny. É gente boa. É, o presidente Bok é um grande líder. Presidente? Manny é o presidente de Malau. Acho que vamos ter que deixar uma gorjeta boa. É. Legal. Ah, eu sei. Oi, querido. Tava fria a água, tava, né? Querem também? Joga aí, vai. Joga. Isso é algum tipo de sismógrafo? Excelente palpite. É experimental. Um protótipo. Dr. Hale, eu suponho. Outro bom palpite. Bom, eu li todos os seus artigos. É uma honra conhecê-lo. Jack Elway, eu sou biólogo marinho. Ralph Hale, mas é claro que você sabe. Que bobagem é minha. Adoraria saber que impacto toda essa atividade sísmica tem sobre a vida marinha. Bom, a temperatura da água está mudando. Pode afetar os padrões de migração de algumas espécies por aí, mas por enquanto é só teoria. Eu preciso vai, de mais dados. Vai, isso, beleza. Vem cá, vem aqui. Vem cá. Isso. Cachorro legal. Obrigado. Vai, vai. Você viu aquilo? Mas o que era? Eu não sei. Olha só, que lua linda. Não tão bonita como você. O que aconteceu? Um afogamento. Não, ele não se afogou. Não, alguma coisa puxou ele para baixo da água. Ele não se afogou. O que acha, Jeff? Um golfinho? Não.
Baleia? Não, estaria muito fora do curso nessa época. Estaria de acordo com sua teoria sobre o impacto da atividade sísmica. Ela disse que ele foi puxado por baixo d'água. O que aconteceu? Ei, vem cá, garoto. Não, tô legal. Não, eu quero que vá terminar de jantar, tá bom? Eu tô legal. Não tenho o direito de votar. Ele foi puxado pela água. Será que tem alguma coisa a ver com o que aconteceu com as duas moças? Não sei. Tem alguma coisa lá que não faz parte deste lugar. Que tal subir com meu avião amanhã e escanear a água para ver o que descobrimos? É uma boa ideia. Presidente Mock, devíamos manter tudo fora d'água, pelo menos até saber o que tem aí. Menos os barcos de pesca, certo? Inclusive os barcos de pesca. Se a gente não puder pescar, não vai ganhar. Mas vai ser assim até descobrirmos o que matou o nosso amigo Duck. Quanto tempo isso vai levar? Um ou dois dias. Depende de até onde chegarmos. Eu posso pôr avisos na praia e gente nos piers. Ah, não. Isso é besteira. Eles saíram para o alto mar à noite e esse palhaço aí morreu de estupidez. Ah, qual é? A Emily não vai deixar esses gringos controlarem a gente. Essa ilha é nossa, certo? Desculpe, Derek. Acho que a Nova Zelândia é a sua ilha. Bom, eu... Pai nosso que estás no céu. Não é justo. Eu sempre faço as coisas com você. Me desculpa, amigão. É que o avião só tem dois lugares. Quando precisa de mim, sou sua assistente. Quando não precisa, sou só seu filho. Olha só, por que não me encara assim, Brandon? Tenho o dia todo para andar pela ilha e sem responsabilidade nenhuma. Toma. Pode ir almoçar no Manny, depois pode pegar a câmera e sair explorando. Vou precisar mais dinheiro. Isto só vai durar 10 minutos. Ah, tá bom. Toma. Tudo bem? Ah, e fica fora d'água. Tem que jogar Jack. Na água. Jack, o presidente Mock deu prazo até a noite. Vem, vamos embora. Cara, essa água estava tão gelada. Vamos sair fora, vamos. Não vamos até o outro lado da ilha. Tá bom. Alguma coisa? Não, nada fora do comum. Pelo menos não na superfície. Viu, Manny? Isso é tudo besteira. Você tem que cancelar a proibição agora mesmo.
Escuta, eu acho que a gente tem que esperar um pouco. Você acha? Quem você acha que é para dizer para a gente o que fazer? Nós só queremos ajudar. Ajude você mesmo. O grande cientista. Olha aqui, é melhor se acalmar. Um filho de nariz sujo, não é? Eric! Pare! Calma aí! Eric! Calma! Pare! Esses cientistas só estão tentando nos ajudar. A pesca é o sangue desta ilha. Não posso fazer o meu povo passar dificuldades. A proibição está suspensa. Isso! Esse é o espírito! Obrigado por nada, hein, cara? Espera aí, senhor. Jack, espera aí, cara. Venha comigo. Eu te pago uma bebida. Vamos, pegue sua mochila. Pensei que nunca mais ia chegar. Agora não, Brandon. Não vai acreditar no que vi hoje. Agora não. Qual é? Agora não! Mas... Que dia. Queria me contar alguma coisa? Brandon, acordado? Durma bem, cara. Ah, eu tô morto. Ai, que calor. Oi, tá bonita hoje. Bom dia. Ah, bom dia. Oi. Não vi o Brandon por aqui, viu? Não, não vi. Droga. Ele deve estar muito irritado comigo para sair tão cedo assim. Bom dia, o que vai ser? Eu quero um café, por favor. Ah, sim. Sente-se. Ah, obrigado. Não deve ser fácil criar um filho sozinho. Obrigado. Bom, já faz um ano agora. Eu acho que a coisa mais importante é a gente continuar. Eu resolvi que a melhor coisa para o Brandon ia ser se manter ocupado com aventuras. Assim não ia ter tempo para pensar nas coisas ruins. Então, com este sismógrafo, pode dizer que tipo de vibração vem daquela crista? É. E qual a profundidade da fenda? Isso mesmo. Aposto que não comeu nada até agora. Toma! É molusco. Um invertebrado. É isso que as salamandras comem. Toma! O que que é? Thank you.
O que foi? Olha só isso, tá vendo como ele é bonito? Completamente anfíbio. É lindo. E acha que ele matou o Dak e aquelas duas moças? É muito provável. Tá com tranquilizante suficiente para dopar uma baleia assassina. É macho ou fêmea? Eu não tenho dúvida que é macho. Dá para ver pela coloração, umas espias lindas em todo o dorso. Musculatura forte em cima, tem uma protuberância óssea no topo da cabeça. Superficialmente, parece um membro da ordem Grudella, que compreende umas 300 espécies diferentes de salamandra. E como foi que ficou tão grande? Existem salamandras com quase 2 metros de comprimento, mas são exclusivamente aquáticas. As terrestres raramente passam de alguns centímetros. Nunca se viu uma de pé nas patas de trás, e é isso que faz essa aqui tão especial. E perigoso. A gente não pode soltar. Ele podia ir para casa. Pode ser que não. Talvez tenha vindo para esta ilha porque teve problemas para sobreviver. Sabe, nunca se viu um igual a esse. Ele pode ser o último da espécie. Ou o único. Mas e se ele não for o único? E se, tipo, viesse outro para cá? Você ia soltar ele? Ah, não. Eu não seria um grande cientista se fizesse isso. Eu quero descobrir de onde ele veio, o que ele é. Pai,
Aquele dia, sim. O que eu queria contar pra você? Se tiver mais algum monstro, temos que preparar uma defesa. Quer dizer que vai matar ele? Eu faço o que for preciso pela segurança pública. Pai, não pode deixar ele ser morto. Não, não, eu faço qualquer coisa para evitar que isso aconteça. Quer saber? Poderíamos construir uma jaula simpática bem ali. Cobraríamos $5 dos adultos e as crianças pagariam meio. O que acha, hein? Isso aqui não é um show de horror. Qual é, Manny? Use a sua autoridade. Pense no turismo. Vou usar a autoridade moral e pensar na criatura. Desde que a segurança pública não esteja em risco, vou ouvir os cientistas. Eu poderia deixar você famoso. Noticiário semanal de Malau. Se tivesse mais do que um desses por aí, o que acha que ia acontecer? Bom, acho que toda vez que o homem tem poder sobre a natureza, geralmente é a natureza que perde. E essa? Bom, a região mais propícia para a procriação de salamandras aquáticas seria uma cadeia de montanhas como esta. A cadeia de Yosima tem quase 4 mil quilômetros contínuos. Isto explica porque nunca se viu essa criatura, nem nada parecido. Dê uma olhada nisso, Jack. Esta é a cadeia onde chega mais próximo de Malau. O satélite Topex tirou esta foto no mês passado. Agora, a cadeia está assim hoje. Essa artéria não estava aí no mês passado. Suponho que seja uma linha de falha que a atividade sísmica criou e vai direto da cordilheira até as águas rasas de Malau. Como se criasse, de repente, uma via expressa. Muito parecido com isso, sim. Será que o nosso amigo anfíbio estava viajando pela cordilheira e optou por seguir esta via? Que tal um mergulho para dar uma olhada por lá? Ah, não. Eu não tenho experiência em mergulho. Não estou falando desse tipo de mergulho, não. Meu instituto oceanográfico tem um submergível de titânio. Os cientistas famosos têm sempre uns brinquedinhos, né? Ah, cara, eu queria poder te levar nesse submergível hoje, mas o Dr. Hale e eu... Tudo bem, eu entendo. Entende mesmo? É, eu tenho um monte de coisas para fazer por aqui. Bom, então legal. Ei, será que tem tempo na sua agenda lotada para me ajudar a alimentar o lagartão? Claro. Ei, tem mais aqui. Pai? Quê? E se ele não gostar disso? Sei lá, acho que gosta. Mas e se não gostar? Bom, aí trocamos por uma dieta terrestre. Sabe, insetos, folhas, minhocas. É mesmo? É. E olha só, um caranguejo. Ô, Brandon. Tá gostando dessas viagens? Tô. Certeza? Não tem saudade dos amigos? Não. Bom, já passou um ano, não é? Eu sei. Eu acho que, com todas essas andanças, pode ser a hora de ver para onde vamos. Eu enchi o balde. Tá vendo? Ele não gosta. Ele vai comer. Eu acho que ele tá só um pouquinho nervoso. Vamos, eu tenho que encontrar o Dr. Hale. Confortável, Jack? Ah, tá. Agora que minhas pernas dormiram, tá. Mantenha um curso constante acompanhando a cadeia, sim? Positivo, doutor. A gente devia recolher algumas amostras. Se o anfíbio for desta região, ele pode se alimentar quando voltarmos. Vamos descer, William.
Não consigo ver nada. Agitamos um pouco do lodo. Tem uma amostra muito boa. Vamos embora, William. Tudo bem, doutor. Parece funcionando. Só temos 20 minutos de oxigênio. Precisamos emergir. Não vou discutir isso. Carinho. Tudo bem, pode vir. Tenho comida. Vem. Vem cá. Vem. O que eu vou fazer? Se eu contar pra alguém de você, podem acabar te matando. Por favor, tem que comer. Nesse lugar de onde você vem, deve ter salgadinho. Eu não sei o que foi aquilo, mas estava nos sacudindo como uma bola de ping-pong lá embaixo. Pode ter certeza que não gostou de nós. Ora, Jack, não era uma criatura. Uma criatura daquele tamanho não podia ter sacudido o submergível. Esses terremotos estão criando muita turbulência no fundo do mar. Pessoal, tem uma notícia interessante. Acabei de checar a internet atrás de fatos sobre a cadeia de Ozima. Parece que na década de 60 proibiram uma série de pesticidas e um grupo internacional de empresas químicas despejou milhares de contêineres de concreto no Oceano Pacífico, na cadeia de Ozima. O concreto vaza. No que pensa? Pensando em Hans. Hans com mutação. Com mais olhos, mais membros. Encontradas em lagos contaminados em Vermont, Califórnia, Minnesota, Quebec. Então, nosso amigão pode ser uma mutação? Bom, as salamandras e as rãs estão na mesma ordem biológica. Podiam ter o mesmo tipo de reação bioquímica à ingestão de pesticidas. Podemos fazer uma análise preliminar das amostras da água e do solo que trouxemos. É. Ei, espera aí. Cuidado aí. Ele reconheceu o sabor. É da cadeia de Ozima. Achei sinais de DDT nas amostras de água.
E o que quer dizer? O DDT se acumula nos tecidos adiposos do organismo e se torna mais concentrado quando avança na cadeia alimentar. E daí? E daí que essa criatura sofreu mutação devido à dieta com alta concentração de produtos químicos. Ilha de Kalor, 24 quilômetros a sudeste de Malawi. Turistas que vieram de Malau capturaram um tipo de criatura lá. É, o bebê alienígena do Elvis. É verdade, os dois viram. É um lagarto de quase 3 metros que anda nas patas traseiras. É sério. Que raio de coisa é essa? É melhor voltar daqui. Já vi a situação pior. Claro, você é doido. Não esquenta, vou dar a partida. Calma, pessoal. Nós vamos ficar famosos. Ei, o que é isso? Eu não sei. Vamos dar um fora daqui. Malditas redes. Maldita pesca. Vamos ser francos, cara. Aquele nosso sonho, o bar na praia, ficar no sol o dia todo, tomar cerveja com os turistas à noite e se ajeitar com uma gata nativa, meiga. Nunca vamos ter dinheiro para isso nessa vida. Mas, e daí, não é? O que é isso? Audição! Vamos, temos que pegar o cara agora. Vamos lá. Vamos, puxem. Puxem. Vamos. Puxem. Ele está vivo ainda. Vamos. Puxem. Puxem, vamos. Monstro. Oh, oh, oh. Ele não para de falar num monstro. Foi no Cabo Norte. Nós três puxamos o carro. Ele deve ter se encontrado com um dos anfíbios. Jack! Jack! Consegui salvar uma parte do filme. Me dá. Olha isso. Não pode ser verdade. Não é dupla exposição. Estas imagens não teriam solidez. E o filme ainda estava na máquina. Quer dizer, vocês todos acreditam que tem uma criatura desse tamanho em algum lugar nessas águas? Parece familiar? Acho que a mamãe vem tirar o filhinho da jaula. Isso é grande demais para nós. Vou chamar o coronel Wayne na base militar de Kalor. Espera. Antes de chamar a cavalaria e tudo fugir do controle, precisamos decidir o que queremos que eles façam. E esse tal coronel Wayne? Muito razoável para um homem na posição dele. Dá para ele vir até aqui sem contar por quê? Isso eu consigo. Tenho que achar o Brandon. Pode deixar que eu faço isso, Jack. Obrigado.
Obrigado. Jack Way, Dr. Hale. Olá. Oi. O caminho é por aqui. Como vai? É um prazer. Prazer é meu. Meu Deus. O controle aéreo pode localizar isso para nós. Eu vou entrar em contato com a base em Okinawa. Eles não, podem... não. É exatamente essa operação em escala que queremos evitar, coronel. Eu acredito que essa criatura gigantesca esteja procurando o filhote. E eu proponho entregar o que ela quer. Soltamos o 3 metros? É isso. Por que não podemos pegar o grandão? Olha só o tamanho dessa coisa. Podemos ter que destruí-la. Não é o que queremos, não. Sabe, eu posso aplicar um dispositivo eletrônico no filhote e aí nós soltamos ele. Vamos saber se está levando embora essa criatura enorme e para onde. Gostaria de mantê-la viva. Mas tenho que proteger meu pessoal e o povo dessas ilhas. É minha responsabilidade. É, nós entendemos, coronel. Mas acho que a melhor solução é levar a criatura para longe daqui para poder ser estudada mais tarde. Ei, rapazes. Lembram daquele sujeito da Indonésia que levamos para pescar? Aquele que vivia de espécimes exóticas? Sei. Eu liguei para ele. Contei sobre o tal 3 metros. Ele se interessou muito. E se gostar do que vir, vai pagar pra gente uma tremenda fortuna. Mas, Derek, não pode vender, não é nosso. Ah, filho, aquele imbecil americano. Olha, ele é tão nosso quanto de qualquer um. Tudo o que temos a fazer é levar o bicho até Kalor, certo? O que é uma tremenda fortuna? Te pegar. Muito bem. Estou disposto a tentar sua ideia. Ótimo. Mas como o gigante vai ver o outro? Vamos ter que levar o 3 metros para a praia, pôr todo mundo para fora de lá, sentar e esperar. Tudo bem. Mas meus homens estarão de prontidão. E eu ligo quando vir. Está claro? Obrigado, senhor. Primeiro, o mais importante, vamos precisar de um barco com um guincho para levar a jaula até a praia. Aplicar um tranquilizante na criatura e prender o dispositivo de rastreamento. Oi? Não consegui achar o Brent. Como assim? Procurei por toda a faixa, não achei. Este lugar vai virar um campo de batalha antes da hora do almoço. Eu tenho que achar o Brent. Eu levo a criatura para a praia para instalar o dispositivo. Tá bom, obrigado. Eu te ajudo. Onde foi o último lugar que procurou? Daquele lado ali. Ele não tá aqui, não. Vem. Vem cá, carinha. Vem.
Pode levantar, sabe? Tá pronto, então olha, prende a outra corrente, tá bom? Vamos lá, vamos lá! Vamos lá, pessoal! Vamos! Vamos lá! O que é? A porta da jaula. Abriu. Pois fecha, não esquenta. O Kiko e eu distraímos ele. Vai lá, vai! Logo atrás, na sua roda. Positivo. Vamos pousar agora. Câmbio. Positivo. Delta 1, Bravo 3. Aqui é Delta 1. Cadê você? Brandon, tá por aqui? Brandon! Ah, até que enfim, procuramos você por toda a parte. Tá tudo bem? O que foi, Brandon? O que aconteceu? Eu achei uma criatura bebê, mas ela fugiu. O quê? Igualzinho ao da jaula. Desse tamanho. Ela gosta de salgadinho de queijo. Onde? Onde você achou? Quando achou? Foi hoje? Não. No dia que você saiu de avião. Eu queria te contar. Comecei a contar, mas você disse que não poderia evitar que ela fosse morta. Achei que eu podia. Brandon, escuta, filho. Temos que confiar um no outro. Contar tudo um ao outro, tá bom? Vem, nós temos que ir. Vambora. Corre, vem. Fugiu! Como aconteceu ele isso? Ele sumiu da jaula! Fugiu? O plano agora não vai dar certo. A criatura pode aparecer em qualquer lugar. Bravo 2, eu ordeno tomar posição na área da cidade. Delta 1, afastem todos os civis da área da praia. Aqui é o Corpo de Fuzileiros Navais dos Estados Unidos. Afastem-se da área da praia. Andando rápido, vamos, soldado! Evacuar a área! Coronel, estamos isolando a aldeia. Delta 1, quero saber imediatamente quando todos os civis forem retirados da praia. Abandonem o pier, imediatamente. Abandonem o pier.
atirem até eu ordenar. Pessoal, vamos para a aldeia. Vamos! Delta 1, posicionar na área da aldeia. Não atirem! Não consigo parar a hemorragia. Ele tem que ir para a clínica. Se ele for para a clínica, vão saber o que fizemos. Vamos para Calor. O quê? Que droga. Santo Deus. Tudo isso era desnecessário. Eu acabei de perder dois fuzileiros, Sr. Elway. A criatura não estava atacando, ela estava só se defendendo. Ordeno a retirada de todos os civis, agora. São milhares de pessoas na nossa ilha. Por isso temos que começar agora. Se essa coisa atacar de novo, vai podemos morrer evitar mais gente. Um outro ataque. Foi o que disse antes. Isso se o 3 metros não tivesse fugido, tem outro na ilha. Outro? É, um bebê. Vamos usar como isca, mas temos que encontrá-lo. Coronel. Estas criaturas são uma extraordinária descoberta científica. Não quero ser lembrado como responsável por sua destruição. Elway.
Faça o que puder para evitar que essa coisa volte aqui. Porque se atacar de novo, eu mato. Leve esses homens para a triagem. Vamos, vamos! Vão, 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 vão! Sai da frente! Sai da frente! O que aconteceu com o Naru? Foi muito depressa. A criatura batendo para todo lado. Cuidado. As pessoas correndo. De repente, o Naru começou a gritar. Tirem as roupas dele. Aguenta temos firme, Naru. Eu tô aqui. Agora, eu tô aqui, Naru. Agora. Não esqueça de incluir isso no relatório, sargento. Coronel. Coronel. Dificilmente a criatura vai voltar para esta parte da ilha depois que foi atacada aqui. Vamos reposicionar. Ótimo. Vamos achar o seu amiguinho. Vem. Espera. Olha, não sabemos se o 3 metros ainda está na ilha. Quero dois dos seus homens. Sargento. Você e o Hector vão acompanhar o Sr. Elway e o filho. Me mantenha informado. Vamos lá. Agora é com você, garoto. Pra onde? Por aqui. Vem cá. Carinha, vem cá. Vem. Vem cá. Nós achamos o bebê. Estamos voltando. Vem cá. Isso. Vem cá. Brenda, será que consegue que ele siga você? Eu acho que sim. De 5 em 5, sargento. 5 em 5, coronel. Elway, onde está? Estamos voltando. Quanto tempo mais? Não muito. Logo estaremos aí. É melhor correr. Não tinha que morrer assim, TJ. Eu sei, cara, eu sei. Não foi pra isso que virei fuzileiro. Olha, cara, eles prometeram ação. Só que não falaram de que tipo. Anda, Brandon, faz ele vir. Vem, vem. Vem. Rápido. Como ele está? O Naru vai ficar bom? Como antes? Como antes eu não prometo, mas ele vai se salvar, é o principal. Câmbio. 504 Delta 6.
a caminho. Estamos a caminho. Elway, onde você está? Estamos descendo para a praia agora. Ela voltou. A criatura. Espera, estamos quase chegando. É bom correr, porque ela está chegando. Não posso esperar mais. Coronel, eu estou vendo as luzes. Estamos descendo para a praia agora. Estamos com o bebê. Desperdício besta. Sabe? Aquele 3 metros ainda está por aí, está ferido e pode ser fácil pegá-lo. Vamos dar uma batida de manhã. Pode não estar tudo perdido. Não está, não. Boa. É uma fêmea. A mãe. A criatura de 3 metros pode voltar. Temos que estar prontos para isso. Vamos nos preparar. Sabe, pode ter outros lá. Uma família, uma colônia. Descobrimos 3 criaturas de uma espécie totalmente nova e imediatamente reduzimos a 2. Pessoal, foi inevitável. A CNN ficou sabendo. Estão a caminho. Ah, meu Deus. Temos que tirar ela daqui. Tem que ser preservada para estudos. Eu vou chamar o Instituto Nacional de Ciência para que venham para cá. Vou informar o quartel-general em Okinawa. Sargento, quero esta praia isolada. Sim, senhor. Meus homens vão ajudar. Vamos. Pai. O que vai acontecer com ele? Parece que ele confia em você. Que tal voltarmos para o hotel e dar uma examinada nele? Para ele comer alguma coisa. Os olhos estão claros. O coração é forte. É difícil dizer o que é normal com este carinha. Ele viu a mãe dele morrer. É a pior coisa do mundo. Bom, ele tem você agora. Uma pessoa para cuidar dele é o suficiente. E se não for suficiente? Eu acho que tem que ser. Thank you.
Com licença, doutora Rato. Preciso que assine isto. Pronto. Obrigada. Alison. Que noite, né? É. E aí? As coisas ruins sempre te perseguem desse jeito? Bom, Alison, sabe? Não foi exatamente um dia típico pra mim. Tudo bem? Tá. Eu só tô pensando no Brandon. E quem pensa em você? Fala pra mim. Sabe o que mais faz falta? Não ter alguém quando voltar para casa no fim do dia, só para conversar. Essa é a pior coisa. Eu sei o que é isso. Ele olhou para mim. Olhou nos olhos na hora que meu míssil bateu. Sabia que o tiro era meu. Cala a boca, Chase. Consegui um tremendo troféu aqui, irmão. É, acho que sim. Ouviu isso? Sim. O que é? Não sei. Coronel, sabe, eu já tinha pensado que era uma coisa de família. O pai deve ter vindo buscar o corpo da mãe. Mais dois fuzileiros mortos. Vamos retomar a retirada. Quero todos os civis fora da ilha até a noite. Sim, senhor. Precisamos transportar os pacientes. Informe ao sargento o número de feridos. E aí, se tiver uma outra criatura gigantesca lá, quem vira atira? Tem algum plano, Elway? Coronel, podemos usar o satélite Topex para localizar o que está aí. Fazemos isso com as baleias. Muito bom. Vou pedir ao controle aéreo. Vamos achar. Muito obrigado. O mascote tem que ter nome. Uma vez eu tive um cachorro. Chamava Case. Ele fugiu. Podia chamar ele de Case. E sabe, é uma pena o que vai acontecer com o Case. Como assim? É só uma questão de tempo até eles virem e levarem ele embora. Quem? O governo. Esse seu amigo aí vai acabar num laboratório. Dissecado igual uma rã. Meu pai não vai deixar isso acontecer. Ele não tem poder sobre isso. Quando os milicos pegarem o Casey, ele vai para o laboratório. Não precisamos deixar isso acontecer, eu e você.
Podemos salvar seu amiguinho, tirar ele daqui antes que seja tarde. Podemos sair no meu barco, ir até Calor, até a segurança. Eu vou pensar um pouco. Ah, mas é claro. Cada minuto que passa é outro minuto que perdemos e... um minuto pode ser a diferença entre a vida e a morte. A diferença entre a liberdade... e um saco de lixo. Tá bom. Você é brilhante, corajoso mesmo, não é? Eu te vejo no meu barco. Positivo. Desligo. Bateman. O comando da divisão restringiu a mídia a Calor. Nomeei você o grupo de um da imprensa. Está disposto? Sim, senhor. Ótimo. Vai passar informações oficiais por telefone. Deixa comigo. Sargento. Sons. Os anfíbios se comunicam por sons. Mande uma patrulha depressa pela praia. Eu quero que cabe... E se atrairmos ele para casa usando diversos sons para atrair e afastar? Som de alta frequência faria com que se afastasse. Mas o que o atrairia? Nós podemos gravar a voz do bebê e ampliar. Levamos o bebê com a gente no barco e aí o pai vem atrás, guiado pelos alto-falantes na água. Você faz isso parecer fácil? Você acha mesmo, é? Acho que parece loucura. Meio indisposto, né, grandão? Agora, né, grandão? Mais ou menos 18 metros de comprimento na costa de Malau. Tem outro objeto que vai acompanhando. De mais ou menos 3 metros. Tem que me contar o plano. Agora. Paul Bateman, editor do noticiário semanal de Malau, tem um comunicado para a imprensa. Ao meio-dia ontem, uma unidade expedicionária naval da ilha de Calor chegou a Malau. Usando duas séries diferentes de sons, um registro dos sons do bebê para atrair o pai e o irmão para o barco. E outra ultra elevada para evitar que cheguem muito perto. Eu já usei sons UHF antes, protegendo baleias de certas áreas. E fazemos a família voltar para a cadeia. E Ozima, que e é a casa que dela. Voltem, cortamos a ligação e não vai ter mais acesso à linha de falha, usando cargas explosivas instaladas antes. E enchemos a fenda. Sim, sim. Bom, os senhores não pensam pequeno mesmo, não é? Não. Coronel. Com licença. Você já tem um barco para esta missão? Não, ainda não. Bom, agora tem. Levem o meu. Obrigado, Mary. Obrigado. Coronel, esse é o plano. Só queremos sua ajuda nas explosões. Esta operação não é mais minha. Uma força-tarefa da 3ª Divisão Naval vai estar em Okinawa em 36 horas. E quais são as ordens? O general vai dar as ordens de agora em diante. Minha tarefa é apenas concluir a retirada. Ah, então é assim. Vai embora e o problema é nosso. Eu cumpro ordens. Nós vamos sem vocês. Chame o sargento Field e o tenente Hilgers, que se apresentem imediatamente. Positivo, coronel. O que vai fazer? Nos prender? Especialistas em demolição. Deem as coordenadas. Eles instalam as cargas. Me avisem por rádio quando estiverem seguros para detonar. Obrigado. Boa sorte. Ei,
Paul! Yeah. Ei! Tem uma notícia quente pra você. Quer vir junto? Claro. Então arranje um colete salva-vidas. Eu sei que vai sentir falta dele, mas a gente tá fazendo a coisa certa. É o melhor pra ele. Eu sei. Me deixe com você. Ah, não, eu não posso fazer ele isso. Pira não sem posso mim, deixar por você favor. Ir. Eu não posso, Brandon. Jack, Paul me contou o que vão fazer. Achei que queria ficar com o Brandon para garantir a retirada no primeiro grupo. É, eu gostaria muito, sim. Ei, eu vou garantir que ele chegue em casa, tá? Ele não tem mãe. Ele vai voltar para ficar com o pai. Mas se o pai dele morrer, ele não teria mais ninguém. Ele não vai ter ninguém. Eu vou fazer tudo o que puder para garantir que isso não aconteça. Eu não quero que você morra. Não tenho mais ninguém. Sou você. Ei, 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 ei. Ei, Brandon, ei. Não quero perder vocês dois. Não me deixa sozinho. Por favor, não me deixa. Não vou deixar você sozinho. Não vou deixar você. Vamos fazer isso juntos. Jack, é muito perigoso. Nós temos que fazer isso, não é? Cadê seus filhos? Eu te vejo à noite lá em Calor. Está bem. Eu te vejo em Calor. Pai, é melhor ir logo. O Derek acha que vai raptar o bebê. Ele pensa que vou ajudar. Ele vai descobrir logo. Localizou a criatura de 18 metros e a de 3. Estão juntos a uns 4 quilômetros daqui. Os alto-falantes estão prontos. Ótimo. Estão passando as coordenadas agora. Toma. Aqui é Delta 1 para peixe voador. Prontos para passar as coordenadas. Para os alto-falantes de alta frequência. Bom, 6 metros deve dar. Certo. Abaixa a cabeça. Pronto, pode ligar. Checar o som. Alta frequência funciona. Equipamento ligado. Com o som da voz do bebê. Funcionou. Tá bom, pode desligar. Já chega. Agora eu vou checar o sonar. Delta 1, temos informações sobre a evacuação da aldeia. Ainda não, é muito cedo. Pra mim não parece. Com licença. Estão aqui!
vindo do nosso lado. A uns 900 metros. A 30 de profundidade. Viraram. Estão vindo na nossa direção. Devem estar ouvindo o som. O que querem que eu faça? Já está fazendo. Mantenha o curso estável. Quem está estável? 500. 450. 400. 350. 300. 250. Agora! Ainda se aproximam. Não, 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 não. Se afastaram. A alta frequência não os deixa chegar. Eles estão onde queremos. Delta 1, estamos sobre Ozima e prontos, Coronel, câmbio. Coronel, estamos prontos, em posição. Certo. Lancem as cargas. Positivo, Coronel, prontos para lançar. Coordenadas 105-1429, câmbio. Para vocês, lançando as coordenadas, câmbio. Eles vão vir contra nós. Os fios não aguentam o nível de impedância. Estão alcançando a gente. Oh! Oh! Velocidade total! Velocidade! Brandon, se abaixa! Agora! Acho que são os contatos. Se não consertarmos isso, é o nosso fim. Saída. Pai. O quê? Ah, não. Não! Sai daí! Derek! Sai já daí! Vai embora! Sai daí! Volta! Volta! As criaturas, elas estão embaixo Vai de embora. Nós! Sai daí! Daqui. Sai! Vai. Daqui. Vai embora! Sai daí, Derek! Não fica aí, cara! Ele vai cortar o fio. Eu vou tentar puxar. Não, sai já daí. Eric, volta. Sai daí, cara. Sai. Ah, não, ele chegou muito perto. Ele vai passar por cima. Cortou. Perdemos a alta frequência. Alto-falante no fundo da fenda. Lancei. Sai daqui, anda. Cai fora daqui, o grandão está embaixo de nós. Eu quero a criatura. Derek, imbecil, sai daqui. Sai! Você, cale a boca! Agora, você. Eu quero a criatura. E quero esse garoto ordinário também. Não se preocupe. Eu deixo ele livre quando tiver a criatura e a grana, entendeu? Vai matar todos nós. Não pense que eu não gostaria. Agora, eu não vou sair daqui sem antes pegar o seu filho. E a criatura? Não! Não!
Brandon, por favor. Pega minha mão, cara. Venha. Foram para a fenda. Estão voltando para casa. Coronel. Fala, Elway. Missão cumprida. Estão todos bem? É, tudo bem. Estamos bem. Detonar. Ei, o seu amiguinho está salvo agora. Não se preocupe. Eu sei. Tá com o pai dele. É.